Olá pessoal, Márcio Canto falando. Dando continuidade aqui ao que a gente estava falando sobre o RD Stage, agora a gente vai falar da parte de relacionar. Aqui eu tenho base de lead, lead scoring, lead tracking, segmentação de lead, automação de marketing e e-mail. Na base de lead, a gente pode entender que são todas as pessoas que entraram no nosso processo. E aqui, ao clicar numa pessoa, eu sou direcionado para uma ficha, onde que essa ficha guarda as informações dessa pessoa. Então tem ali a foto, o cargo, a empresa, o estágio do funil, o dono do lead. Aqui eu posso marcar como uma venda, posso marcar como uma oportunidade, posso classificar essa pessoa, qualificação aqui através do lead scoring. Lead scoring eu vou dando notas para cada ação que essa pessoa exerce dentro da minha ferramenta aqui. Depois eu tenho o e-mail, o telefone, tem aqui como procurar essa pessoa no LinkedIn, como procurar no Google, os detalhes da empresa, o site da empresa, e aqui eu tenho as tags. Essas tags eu uso para que eu possa entender depois, quando eu for fazer uma segmentação, eu posso usar essas tags aqui e mandar um e-mail específico para as pessoas que têm a tag, por exemplo, Semana do Marketing. E aqui eu tenho anotações, posso botar qualquer anotação aqui. À medida que a pessoa vai respondendo o formulário, essas informações do formulário vêm para cá. Então, eu tenho as informações todas aqui de todos os formulários que as pessoas respondem na ferramenta de automação de marketing. Seguindo aqui, depois a gente tem o Lead Scoring. Lead Scoring é onde eu vou entender como que eu vou pontuar as ações dessas pessoas dentro da ferramenta. Isso vai me ajudar a fazer uma qualificação. Muitas empresas trabalham com essa qualificação aqui para poder entender o momento do lead. Eu não trabalho dessa forma, mas é assim que funciona. E o lead tracking, para você entender de onde as pessoas estão vindo, de quais lugares que essas pessoas estão chegando aqui na tua ferramenta. Depois eu tenho a segmentação de lead. O que são as segmentações? É onde eu vou criar aqui uma forma de eu falar com algumas pessoas específicas. Então aqui eu tenho dados do lead, funil, lead scoring, lead tracking, conversão, e-mail, fluxo. Isso combinado com esses outros campos aqui vão me dar informações sobre as segmentações. Então vamos supor, dados do lead. Aí eu clico aqui e boto tag. Lembra que eu falei de tag? Então contém a tag, eu escolho a tag. Vamos botar que eu vou escolher a semana do marketing, que é aquela que eu falei lá atrás. Então vamos botar aqui, ó, semana do marketing. Aí o que ela vai fazer? Ela vai calcular aqui para mim quantos desses leads que estão na minha base que correspondem aos dados do lead com a tag e contém a tag Semana do Marketing. Então ele trouxe aqui para mim, ó, leads nessa segmentação, 11. Quando eu crio essa segmentação aqui, depois eu vou usar essa segmentação para enviar os e-mails, por exemplo, ou para que ela se sirva de entrada no meu fluxo de automação. E é o próximo caminho agora. É o fluxo de automação. Então aqui quando a gente lê automação de marketing, é onde a gente vai montar aqui os nossos fluxos de automação. Quando eu crio um fluxo de automação, eu faço uma forma de enviar esses e-mails automaticamente. Então tem algumas formas de entrada aqui. Entrar em uma lista de segmentação, sem condição de entrada, então realizar uma conversão. Então vamos supor que eu coloquei aqui, arrastei essa parte para cá, então entrar numa conversão. Aí eu vou escolher qual evento que eu quero que ele entre. Vamos botar que eu coloquei esse daqui. Ok, beleza, já fiz lá a minha segmentação e agora eu tenho aqui todas essas coisas aqui que eu posso colocar aqui. Então a primeira coisa que eu faço, peço para enviar um e-mail. Aí eu escolho qual e-mail que eu vou mandar para essa pessoa. Vamos botar que eu coloquei um e-mail aqui de boas-vindas. Aí eu já selecionei o e-mail que eu vou mandar. Depois de enviar esse e-mail, eu posso pedir para esperar aqui um dia. Espera um dia, tal. Depois eu coloco uma outra forma da gente entender isso aqui. Eu posso dividir o caminho, por exemplo, pelo fluxo do e-mail. Quando eu divido o caminho pelo fluxo do e-mail, eu posso escolher se ele abriu o e-mail ou se ele clicou. Então, vou botar que ele abriu, e aqui eu boto o e-mail aqui. Então, se ele abriu o e-mail boas-vindas, eu mando uma nova mensagem, ou se ele não abriu, eu crio uma outra condição. Então, vamos lá. Se ele não abriu, eu posso pedir para, um exemplo,
esperar mais um dia e depois mandar um novo e-mail para ele. E aí eu seleciono o e-mail. Vamos botar aqui um boas-vindas new player, mas poderia ser um outro e-mail qualquer que eu queira colocar. E se ele abriu, eu continuo fazendo o caminho que ele tem que percorrer. Então, por exemplo, posso botar aqui, esperar um dia e depois mandar um novo e-mail para ele. E aí eu venho aqui, enviar e-mail, trago enviar e-mail para cá e eu já mando um novo e-mail para ele. Vamos botar aqui. E-mail de situação. Então, botei um e-mail de situação para entender a situação desse lead. E depois, eu vou montando assim a minha estrutura. Quais as coisas que eu posso usar aqui? Enviar e-mail, esperar, esperar com agendamento de horário, dividir o caminho pela segmentação, dividir o caminho pelo fluxo do e-mail, unir o caminho, ou então adicionar um lead a outro fluxo, remover o lead de outro fluxo. Então, quando eu chego no final aqui, que ele respondeu tudo, e eu coloco aqui, adicionar um e-mail, o lead a outro fluxo, eu posso escolher aqui qual fluxo que eu vou mandar esse lead para ele poder voltar para continuar aqui dando continuidade ao nosso fluxo. Então, eu tenho como adicionar uma tag, remover uma tag, marcar uma oportunidade, alterar o estágio do lead, marcar uma venda, notificar o e-mail, alterar o dono do lead, notificar o dono do lead, atribuir o dono do lead, enviar para o URL de integração, seguir no Twitter. Então, assim, todas essas funções eu posso colocar aqui dentro do meu fluxo, de forma que esse fluxo pode ficar um fluxo enorme, desde que eu tenha controle para entender que isso aqui vai funcionar automaticamente. Ele teve a entrada, depois ele vai seguir o fluxo até ele chegar no final do fluxo. Mas eu depois ainda vou fazer uma aula explicando como é que faz isso tudo. Depois eu tenho e-mail. Na parte de e-mail é onde eu vou criar os meus e-mails para que eu possa mandar para as pessoas. Então ele já traz aqui alguns formatos de e-mail e tal, que você pode escolher aqui quais são os formatos que você deseja. É só você visualizar aqui, ó. Depois você pode ir alterando tudo que você quiser aqui e você organiza aqui como que você vai mandar os e-mails para essas pessoas. Depois você vai ver, vai resolver para quem você vai mandar, vai escolher os destinatários, vai fazer um resumo lá vai fazer o envio e para onde que esse e-mail vai ser enviado. Depois você vai programar o envio. Então, é isso que eu queria explicar para vocês nessa parte de relacionamento. Tem muitos detalhes a mais aí? Tem. Estou dando uma passão para que você tenha uma ideia de como que a ferramenta se comporta. Beleza? Até uma próxima aula. Sucesso!